pessoal, tudo bem com vocês? Desculpa a demora, de eu ter demorado tanto, gente, para eu poder voltar aqui e gravar para vocês, tudo bem? Quero que vocês me desculpem. Passei por uma situação meio difícil, complicada, mas não é o momento de eu falar agora. Mas eu vim aqui trazer para vocês mais detalhes da minha geladeira. Quem quer comprar uma geladeira como essa, então eu vim trazer mais detalhes dela para vocês depois de 7 meses. Já faz 7 meses que eu tenho essa geladeira, gente, que eu adquiri ela. E eu quero falar para vocês quanto que eu paguei, o site que eu comprei, entendeu? E quero falar para vocês como ela está funcionando para mim hoje, depois de 7 meses. Agora eu tenho como falar para vocês realmente o que ela faz de bom e o que ela não faz de bom. Tem os pontos positivos e os pontos negativos. Então eu quero trazer, sem mais delongas, quero que vocês se inscrevam no meu canal, dê um joinha aí pra mim, compartilha se quiser, deixe os comentários aqui embaixo que eu vou estar respondendo cada um de vocês, tá bom? Então vamos embora pro vídeo? Bora pro vídeo! Então, pessoal, o que eu posso falar dessa geladeira? Ela tem uns pontos positivos e uns pontos negativos que eu não gostei dela. Mas, no geral, eu amo essa geladeira. É a geladeira do meu sonho. Quando eu tinha um sonho de comprar essa geladeira, eu fiquei 4 anos sonhando com ela. Gente, são 4 anos, não são 4 meses, sonhando com essa geladeira. E o meu sonho era ter uma geladeira assim, inverse, e que fabricava gelo sozinha. Sempre foi meu sonho. Então, quando eu sonhava com essa geladeira, eu sonhava com uma geladeira inox, na cor de inox. E ela quando eu decidi comprar ela mesmo, eu fui com meu marido, escolhi as cores, eu falei, amor, me dá um palpite, qual que eu pego. E meu marido é apaixonado por branco e preto. E aí ele falou, quando ele viu essa e a branca e a inox, ele falou a preta. Aí eu peguei a preta. Ela é linda, como vocês podem ver aí, ó, ela tá linda, ela é perfeita. O que mais que eu posso dizer dela? Ela funciona, tudo que tá no painel funciona, não deixa nada a desejar, entendeu? Ela é top mesmo, essa geladeira. Eu amo ela. Ela é o modelo Active da Pro 80, tá? É o modelo da minha. E o que eu posso dizer mais? Ela é bem grande. Eu vou filmar ela para vocês com ela quase vazia, porque eu ainda não fiz compra, então ela tá praticamente vazia. Tô sem nada praticamente nessa geladeira. E ela é bem grande, gente. Ela tem 540 litros, tá? E cada 2 horas, cada 2 horas, ela parece que esquenta do lado, sabe, um pouquinho. Mas não é a tempo tanto de queimar a mão. Mas você sente que ela tá um pouquinho morninha dos lados, sabe? Das laterais dela aqui, da lateral. E o que mais que eu posso dizer? O ponto negativo dela é que ela mancha. Gente do céu, como ela mancha. Eu posso dar um lustre nela agora, se eu ponhar a ponta do dedo, vai ficar minha digital nela. Ela deixa muita marcas de dedos, de mão, então eu evito muito pegar nela assim em qualquer lugar, procuro pegar ela mais no puxador mesmo de inox. Esse puxador dela de inox é a coisa mais linda, e ele é inox mesmo, de verdade, tá, gente? Essa geladeira, ela é grande mesmo, ela é alta, ela é grandona, ela tem 1,86 m, ela tem 1,86 m, se eu não me engano, de altura, por 84 de largura, ela tem, e parece que ela tem 76 de profundidade, se eu não me engano, é essas medidas dela, tá? Esse é um ponto negativo que eu não gostei, é o único ponto negativo que eu não gostei. Ela deixa muita marca de dedo por ser preta, entendeu? A inox, ela não deixa marca de dedo, entendeu? E a preta ela já deixou. Mas eu vou abrir ela agora e vou mostrar pra vocês ela aberta, tá bom? Mas ó, pra quem tá precisando, quem tá querendo uma geladeira desse porte, desse modelo,
Eu aconselho, compra. Compra porque ela é linda, ela é maravilhosa, ela funciona perfeitamente. Não deixou a desejar comigo. Já faz 7 meses que eu tô com essa geladeira, então posso falar um pouquinho dela para vocês, tá? Agora, se vocês não se incomodar de estar limpando, ela vira e mexe, tá limpando a porta dela na frente, por causa das marcas das mãos, digital, eu aconselho, compra preta porque ela é linda, ela é top, combina com qualquer coisa, tá bom? E deixa eu falar pra vocês, eu comprei ela no site do Compra Certa, tá? Veio antes do prazo, perfeita, veio em perfeito estado, perfeitinha ela veio, bem embalada, entendeu? Chegou antes do tempo. E essa geladeira, ela tá custando em torno de 10.990. E quando eu comprei ela no Compra Certa, há 7 meses, eu paguei nela 7.999. 8 mil paguei nessa geladeira, tá? E foi uma compra bem, como que eu posso dizer? Foi uma compra bem aproveitosa, não me arrependo, amo essa geladeira, tenho muito carinho por essa geladeira, cuido bem dela, como cuido de todas as outras minhas coisas, tá? E, gente, se vocês querem estar atrás de uma geladeira dessa, compra. Eu aconselho vocês comprar, porque ela é top, top das galáxias. Espera aí que eu vou abrir ela para vocês verem. Como eu falei para vocês, eu abri ela, ó. Ela é bem grande, ela é bem espaçosa, tá? Ela é muito grande. E como eu falei para vocês, ela está vazia, porque ainda não fiz compra, mas ela está praticamente vazia. No freezer, se vocês olhar, não vai ver nada no freezer, a não ser uma misturinha lá no fundo lá. Só, mais nada. Mas essa geladeira, gente, eu aconselho vocês comprar. Compra, se vocês querem um refrigerador Inverse, que fabrica gelo sozinha, compra porque vocês vão gostar. Ela é, nossa, com a minha geladeira antiga, eu tinha que vir e mexe tá apanhando água na forminha e nós esquecia no calor e era aquela briga, sabe? Era aquele nervoso, entendeu? Pera aí. Olha, esse aqui é o painel dela, esse painel, ó. Aqui você controla toda a sua geladeira, tá bom? É por aqui que você vai abastecer a vasilha de água que está pedindo para fazer o gelo, né? É aqui que você vai dar suas festas. Vou explicar direitinho melhor para vocês entenderem. Olha, o freezer ele funciona assim. Olha, ela tá com o painel travado porque eu não gosto de deixar destravado porque vira e mexe, nós coloca a mão e fica ruim. Destravei o painel. Aqui é o freezer, você comanda, você controla a temperatura do seu freezer, ó. Mínimo, máximo e médio. Eu procuro deixar ela sempre no mínimo, porque ela funciona muito bem no mínimo, tá? Ela funciona perfeitamente no mínimo, então não tenho necessidade. Eu ainda não ponhei no máximo e nem no médio, no calor, porque eu ainda achei que não houve necessidade de eu estar aumentando a temperatura do meu freezer. A mesma coisa é o refrigerador, ó. O refrigerador, ó, mínimo, máximo e médio. O meu refrigerador eu costumo deixar no médio, porque eu coloco muita folha, muita verdura, muito legume, então eu procuro deixar no médio. Eu acho que conserva mais as coisas, o refrigerador. Aqui é o Ace Make dela, tá vendo? É um Ace Make. Aqui ela mostra quando tá, ó, reproduzindo gelo. Ela mostra para você quando a gaveta tá aberta, ela dá um apito dizendo que a gaveta tá aberta. E aqui é quando o gelo está pronto, tá vendo? Aqui o gelo já tá pronto. Quando ela precisa de abastecer água para o gelo, isso aqui acende, tá? Isso aqui vai acender e mostrando, indicando que é para você abastecer a vasilha dela de água para poder voltar a fazer gelo, tá bom? E engraçado que se você tirar uma pedra de gelo, ela
põe aquela pedra de gelo que você tirou no mesmo segundo. Você tira e ela coloca aquele gelo que você tirou, tá bom? Aqui desse lado tá, ó, Express. Aqui é o Express. Você aperta aqui, ó. Você aperta o Express se você quer gelar algo rápido para você. Aí você aperta o Express. Aqui é sobremesa. Você quer fazer uma gelatina, um pudim, alguma coisa que vá no freezer, assim, para gelar rápido. Em torno de 40 minutos ela já tá pronta, a sobremesa. Aqui, ó. Aqui é latas. Lata, ó. Latas. A lata, ela leva 1h e 20 minutos para ficar do jeito que a gente gosta. Bem gelada, mas trincando mesmo. Mas leva 1h e 20. Ou seja, se você for fazer uma festa, um churrasco na sua casa, coloca 10 horas. 10 horas, 9h30, 10 horas, você coloca no freezer que em torno de 1h e 20 ela vai estar pronta, trincando para você. Tá bom? Aqui, deixa eu desligar. Aqui, ó, é compras. Ó, compras. Se você fez compra e você chega, as coisas tá que meio assim descongelando, sabe? Descongelada, não pode ficar muito tempo fora da geladeira, você chega e você coloca no compras. Que na hora, assim, quase que imediatamente, ela vai mudar a temperatura para conservar as compras de geladeira que você comprou, entendeu? Aqui, ó, aqui é férias, tá vendo? Férias. A férias é para você, quando você for sair, viajar, final de semana, você aperta o férias e ela vai economizar totalmente para você a sua força. Ela economiza força. Porque você não vai mais estar abrindo, você vai estar de férias e você não vai abrir ela, então ela vai economizar para você. Ela vai deixar no mínimo mesmo, tá? Aí aqui embaixo, ó, festas, tá escrito festa. Essa aqui é para quando você faz uma festa na sua casa e você tá abrindo o refrigerador toda hora. Toda hora você tem que estar abrindo o refrigerador, porque não para, né? É festa. Então você coloca em festa que ela vai estar mantendo para você as suas coisas geladas, fresquinha, gostosa, do jeito que você quer. Tá bom? Esse é o painel dela, que eu acho muito lindo mesmo o painel dela. E é isso. Agora aqui, ó, aqui ela indica para você, ó, que tem porta aberta, quando a porta tá aberta. Se você tá ocupada mais de 1 minuto, aí ela vai dar um sinal que ela tá aberta. Você só vem aqui em cima, ó, aperta 2 segundos que ela vai destravar e não vai parar de dar aquele sinal, tá? Aqui é trava painel. Aqui é o trava painel dela. Você clica, ó. Eu travei o painel, ó. Ó. Posso mexer que não muda, porque eu travei o painel, tá bom? Agora eu vou abrir ela aqui para vocês verem melhor como que ela é, ó. Ela vem com 2 luzes de LED. Ela vem com essa luz aqui, ó. Ela é LED, totalmente de LED. Ela é muito clara, ela ilumina muito bem. E vem essa outra luz aqui em cima, ó, de LED também, tá? Ela tem só essas 2. Gente, eu comprei esses organizadores de legumes e frutas pelo Mercado Livre. E sabe essa parte que ela é estreita, ó? Coube certinha, gente, ó. Certinha. Eu lavo as minhas folhas e pico e já deixo prontinha. Só tirar para temperar, tá? Então ela tem essa partilheira que ela é bem funda. Ela é bem funda essa partilheira aqui, tá? Lá é onde sai o ar de refrigeração dela. Aí ela tem essa daqui que é bem curtinha, essa aqui, ó, bem curta essa ela é a prateleira. E ela vem com esse porta-ovos, tá vendo? Ela vem com esse porta-ovos. Esse aqui é um porta-latas que eu comprei também no Mercado Livre, para pôr a latinha. Esse aqui é o porta-frios. E é isso aqui que você tem que manter abastecida. Você não pode deixar isso aqui sem abastecer de água, porque você pode queimar
o seu Ice Make, tá? A parte de fabricar gelo, tá bom? Então você nunca pode deixar isso aqui vazio. E sempre quando você for tirar para lavar, você lava com muito cuidado, porque ficam umas borrachinhas lá no fundo, que é onde puxa a água para fazer o gelo. Aí tem essa gavetinha, ó, que é para frios, ela é bem funda, gente, tá vazia. Tá vazia porque eu vou fazer compra, tá? Então ainda não fiz. Ó, tem essa que é para pôr frios, tem essas que é para pôr frutas e legumes. Tem essas que é para pôr também fruta, o que você quiser colocar aqui, legumes, verduras, você que sabe. Ó, ela tá avisando que a porta tá aberta, sei. No primeiro vídeo eu ia lá e fechava a porta, agora não. Agora eu sei que eu posso apertar aqui, ó. Ó, eu aperto aqui, ó, onde tá piscando, ó. Viu? Apertei, saiu. Ela vai ficar piscando que a porta tá aberta. Mas ela não vai mais fazer o barulho, tá? Por 1 minuto ela não vai fazer. Aí tem essas partilheiras aqui, ó. Em cima não tem nada. Aí tem essa daqui. Gostei muito dela porque tem esse negócio aqui, ó, que não fica batendo a porta, sabe? É uma coisa legal, não bate a porta. Aí tem outra partilheira aqui embaixo. Aí tem essa daqui aqui em cima. Tem outra aqui embaixo. E tem essa daqui também, aqui em cima, aqui embaixo, tá? Essa é a minha geladeira. Aí, ó, você fecha, ó. E sabe qual é o bom? Que você não precisa abrir só essa parte do painel. Você pode abrir essa aqui também, ó, que trava, ó. Tá vendo? Pode abrir normal, tranquila, que não vai dar nada. Aí aqui é o freezer, né? Deixa eu mostrar pra vocês. O freezer, ele abre de lado aqui, ó, tá vendo? Ele abre aqui do lado. Aqui, ó, no freezer, na porta, tem lugar para você pôr taças. Eu acho que cabe 1, 2, 3 taças para nevar. Sabe, põe tipo taça para nevar? Aí, para quem gosta de uma cerveja gelada, coloca uma taça de cerveja aqui, ó. Nossa, fica trincando. Aí aqui tem um espaço para você colocar também alguma coisa. Aqui também tem outra, aqui tem outro grandão, ó. Aí aqui é onde fabrica o gelo, que é onde que sai o gelo, ó. Ó, tá cheinho. Tá vendo? É onde faz o gelo. Aqui é uma gaveta grande, que eu não tenho muita coisa, só misturinha ali. E aqui é 2 gavetas. Essa gaveta dela aqui, ó, é a maior, tá, gente? É a maior gaveta. E essa é a menorzinha, tá? Gente, no geral, eu amo essa geladeira. Gente, no geral, eu amo essa geladeira, sério. Gosto muito dessa geladeira. Então, se vocês querem comprar um tipo de geladeira dessa, já vou avisando pra vocês, ela não é baratinha igual as outras normal, convencional. Ainda mesmo assim, tem aquelas normais que são caras, né? Ainda são caras, em torno de 4.000, 3.900, 5.000 até chega, né? Mas já vou avisando pra vocês. Se vocês têm vontade de adquirir uma geladeira dessa, prepara o bolso e realiza o seu sonho, porque é um sonho realizado. Eu agradeço a Deus por eu ter conseguido. Ele me abençoou e eu realizei o meu sonho de ter minha geladeira. Agora eu tenho aquela cristaleira que eu preciso dar detalhes dela. Mas se vocês quiserem que eu faça um tour pela minha cristaleira, deixa aqui embaixo nos comentários que eu faço um tour para vocês. Mas só faço o tour dela se vocês quiserem, tá bom? Fala, Adriana, mostra suas taças, sua cristaleira. Eu venho e faço um tour só da minha cristaleira para vocês, tá bom? Se vocês gostou, deixe seu joinha e se inscreva no meu canal. Ficam todos com Deus. Tchau. Qualquer dúvida, deixa nos comentários que eu respondo vocês. Tchau!